Boa noite, amigas e amigos do JC 24 Horas. Estamos começando aqui mais um JC Carona. Esse quadro que a gente faz praticamente todos os dias, de segunda a sexta-feira. Esse percurso, mostrando esse percurso que a gente, de vez em quando, faz de um jeito, faz de outro. Mas a gente sempre faz aqui, indo para a cidade de Barão de Grajaú. Estou passando aqui pela rua Gabriel Ferreira, aqui essa rua próximo ao Arou do restaurante, né? Tem aqui o Clube da Maçonaria, né? A Barraca do Bode, muito conhecida em Floriano. E nós vamos passar ali em frente ao Hospital Regional Tibério Nunes, né? Fica ali passando mais adiante ali. Mais adiante a gente passa ali pelo Hospital Regional Tibério Nunes, a gente vai pegar lá a Avenida Eurípides de Aguiar. Vamos passar pelo centro, pegar a Avenida Frei Antônio Cúcio. Se Deus quiser chegar lá na cidade de Barão de Grajaú. Daqui a pouco a gente vai apresentar o Jornal da Noite pela TV Tropical, canal 12, pelo Facebook, pelo YouTube, canal aberto. Tá certo? Então, daqui para lá a gente vai conversar sobre o cotidiano aqui de Floriano. Queremos agradecer aos nossos apoiadores. Nossos apoiadores, Alvorada Veículos, Posto São Cristóvão, também SS Supersórios. Tá passando aqui nessa praça, né? Tá até bonita aqui a praça, em frente aqui, a praça fica em frente aqui ao Hospital Regional Tibério Nunes, né? E aqui, olha, em frente ao hospital, essa movimentação agora, ambulância ali, aqui não tem mais o pronto-socorro, né? Então, movimentação às vezes fica bem menor do que o que era. E aqui passamos aqui em frente ao setor Covid, antigo setor Covid, né? Hoje é a área de internação do Hospital Regional Tibério Nunes. Seguimos aqui rua Gabriel Ferreira, como falei, vamos já pegar aqui a Avenida Eurípides de Aguiar. Bom, pessoal, já falei também dos nossos apoiadores, né? Apoiadores aí do nosso quadro. Queremos agradecer a Alvorada Veículos, ao Posto São Cristóvão. Inclusive amanhã, gente, olha, amanhã é dia do cliente. Amanhã é dia do cliente, não sei se você sabe. Pois é, e lá no Posto São Cristóvão vai ter uma promoção especial do dia do cliente. Então não deixe de passar lá no Posto São Cristóvão, ali na Bucar Neto, nosso apoiador aqui. Aqui do nosso quadro, tá certo? Bom, pessoal, vamos falar aí das queimadas. Olha, hoje foram registradas no mínimo 3 grandes queimadas aqui na cidade de Floriano. 3 grandes queimadas. O Corpo de Bombeiros foi acionado para essas 3 queimadas. Inclusive, a gente viu o depoimento de alguns integrantes do posto do Corpo de Bombeiros, eles dizendo que, apelando para a consciência da população, né? A população precisa se conscientizar de vários atos nesse período de clima seco, de muito vento e temperatura altíssima. E aí eles até dizem que a maioria dessas queimadas, elas são proporcionadas, impulsionadas inclusive, por atitudes humanas. Não, elas não vêm praticamente, é claro que existem os acidentes, se você tiver um caco de vidro, ele pode acionar um fogo diante do sol quente, né, e perto ali de um galho que esteja mais propício a pegar fogo. Então tudo isso é muito perigoso. E aí, olha, o que aconteceu hoje lá no bairro Tibeirão, ali também próximo ao quartel, também foi outro foco de incêndio hoje. E a gente tem visto, gente, essa situação bem preocupante em relação a essas queimadas. Nessa queimada lá do bairro Tibeirão, as pessoas, os moradores, inclusive, eu vi depoimentos, e daqui a pouco a gente vai até mostrar no Jornal da Noite, depoimentos de pessoas asmáticas, pessoas que estão com problemas de saúde por conta dessas queimadas. Então,
É muito sério, o problema é muito, muito sério e tem que ficar atento. O Corpo de Bombeiros não está dando conta, porque, só para vocês terem uma ideia, a estrutura do Corpo de Bombeiros, ela não tem condições de fazer uma cobertura nem para a Flórida. Olha um carro aqui na contramão, hein? Perigo, hein? Carro aqui na contramão. Bom, não tem estrutura para fazer nem a cidade de Floriano integralmente, quanto mais fazer grandes regiões aqui, várias cidades aqui dependem do Corpo de Bombeiros de Floriano. Olha que situação. Então, os agentes do Corpo de Bombeiros estavam preocupados, pedindo que o povo se conscientize em relação aos riscos que nós estamos correndo todos, né? Inclusive, existem riscos bem concretos, porque o incêndio em terreno baldio, às vezes ele está ali muito próximo de uma residência, próximo a um botijão de gás, ou seja, é complicado. Então, olha, inclusive, aí vem o outro assunto, o agente do Corpo de Bombeiro falava na reportagem que aqui em Floriano, para o abastecimento dos carros do Corpo de Bombeiros, eles precisam estar indo lá na universidade, no terreno da Universidade Federal, lá na beira do rio, para o abastecimento. E aí, quando precisam muitos atendimentos, fica totalmente inviável, fica sem condições o Corpo de Bombeiros atender. Estou passando aqui pela Avenida Getúlio Vargas e uma escuridão aqui, a escuridão bem aqui na iluminação pública, viu? Tá, não sei, desde ontem, eu passei ontem também, por essa hora, e também estava escuro ali a situação ali na Avenida Getúlio Vargas. Bom, nós estamos aqui já descendo aqui para a Beira Rio, já daqui a pouco a gente pega ali a Avenida Frei Antônio Curso, né? Bom, então, o que que os agentes pediram, inclusive, é que fossem feitos investimentos em hidrantes na cidade. Porque os hidrantes, eles servem para o abastecimento dos carros pipa do Corpo de Bombeiros. E aí ele nos dizia que na cidade de Floriano só existem quatro hidrantes funcionando. O que é um absurdo para um tamanho da cidade de Floriano. Entendeu? Então, nós realmente vimos aí a preocupação dos agentes do Corpo de Bombeiros em relação a isso. Eles disseram que tiveram que ir lá no terreno da universidade, porque os hidrantes estavam hoje sem água em Floriano e eles tiveram que fazer essa diligência para o abastecimento dos carros-pipa e, na verdade, tiveram muito trabalho, porque foram três queimadas de grande porte. Então, além disso, né, além dessa situação de ser um risco para todos, quando chama o Corpo de Bombeiros, ele está realmente muito, muito atarefado, né? E além disso, tem a questão da falta de condições de reabastecimento do carro. Então, é um dado forte, é uma informação forte que tem que ser levada em consideração, né? Bom, gente, outra situação que a gente viu hoje à tarde foi o fato de que uma mulher estava aqui em cima da ponte. Eu estou falando aqui porque nós estamos nos aproximando aqui da ponte sobre o rio Parnaíba, ponte que liga Floriano a Barão de Grajaú. A informação é de que uma mulher, primeiramente, estava se ameaçando se jogar e tal. Quando viu a polícia chegar, se jogou. E lá embaixo, algumas pessoas tiveram que ir atrás, correr para socorrer a mulher. E terminou que retiraram a mulher com vida, graças a Deus, e levaram para a UPA, né? Então, ela estava desmaiada, a informação é essa, mas pelo menos chegou com vida lá na UPA. A gente não tem maiores detalhes o que houve depois dela ter chegado à UPA. Isso aconteceu hoje à tarde aqui em Floriano. Bom,
São esses os fatos que a gente tem como destaque. Outro destaque que a gente poderia estar colocando aqui, além desses tópicos que a gente colocou, que a gente falou aí, seria a polícia se manifestou sobre o caso Pereirinha, né? Pereirinha, que ontem um elemento que tinha várias passagens pela polícia, muito conhecido mesmo da polícia, inclusive tido como muito violento até, e com mandado de prisão expedido contra si, autor inclusive ontem de 2 assaltos, ele estava, a informação é de que ele estava praticando assaltos, inclusive as vítimas compareceram depois à delegacia, e ele estava inclusive tentando fugir em uma moto. E aí a polícia se manifestou hoje, tanto a polícia militar como a polícia civil, as duas se manifestaram contando como foi o fato. Olha, estou passando aqui em cima da ponte, onde aconteceu esse fato hoje à tarde, né? Esse fato hoje à tarde, uma mulher ter se jogado, mas graças a Deus os populares salvaram a mulher. Bom, e como eu estava falando, a polícia se manifestou falando, contando que aconteceu realmente isso, ele andava armado, estava inclusive com 2 armas de fogo, tinha praticado 2 assaltos e estava tentando fugir da polícia e caiu da moto, e quando caiu, pegou a arma e tentou atirar, essa é a versão da polícia, tentou atirar e aí foi atingido por disparos de arma de fogo e aí não resistiu, faleceu instantaneamente. Bom, isso é o resumo do que aconteceu aí com Pereirinha, com isso, versão da polícia, né? A gente viu hoje, ontem, inclusive, algumas imagens da mãe, de familiares do Pereirinha, assim, revoltados, né? Mas foi isso que aconteceu. Bom, gente, então foram esses os fatos que a gente viu no decorrer do dia de hoje, no cotidiano de hoje, nessa quarta-feira, dia 14 de setembro. Nós já estamos aqui na cidade de Barão de Grajaú, daqui a pouco estamos chegando ali na TV Tropical e vamos relatar mais informações do cotidiano de Floriano aqui pelo Jornal da Noite, tá certo? Na TV Tropical, canal 12. Muito obrigado a todos vocês, muito obrigado aos boas noites aí que estão mandando, né? Que estão colocando aí, depois a gente lê todos esses boas noites, viu, gente? Muito obrigado aí vocês que são público fiel aí do JC 24 horas, tá bom? Grande abraço a todos, muito boa noite, ótimo final de quarta-feira, né? Amanhã, se Deus quiser, a gente volta aqui com mais um JC Carona pelo JC 24 horas com você.